Galera, a gente ia parar aqui na represa aqui um pouquinho. Um colega nosso pegou que tá aqui pescando. A varinha dele mordocou aqui. Agarrou no mato ali, parece, hein? Olha lá, não, mas tá grudado ainda. Tá grudado, né? Eu pedi eles podiam filmar, galera. Eu vou filmar ele. É bonito, parece, hein? É pequeno. A maioria deles são desse tamanho. Galera, olha lá. Ó. Perguntei se podia filmar ele pescando ali. Ah, quando engole assim é porque demorou. Traz o alicate pra mim. É de lá, nós conversando ali fora ali, galera. E a varinha dele embodocou aqui. Ele veio cá tirar. Eu falei, vou filmar ele. A gente tava indo pra outro lugar aí. Vamos ver se a gente vai ainda. Agora só dá uns peixinhos pequenos aqui. É. Mas a maioria deles é desse tamanho. É difícil você pegar um grande aqui. Mas é isso aí, galera.